So, I'm good. Hoje nós vamos aprender o verbo to say. O que é to say? To say significa dizer em inglês. Vocês lembram da palavra I, que é eu? E da palavra you, que é você? Se eu falo I say yes, isso significa eu digo sim. Se eu falo you say no, isso significa você diz não. I say yes, eu digo sim. You say no, você diz não. You say goodbye, você diz tchau. I say hello, eu digo olá. Repitam comigo. I say yes. You say no. You say goodbye. I say hello. Vamos fazer uma atividade? Lembrando alguns personal pronouns que a gente aprendeu. I, you, he, she. Vamos fazer a atividade personal pronouns, então? Essa aqui. Nela, vocês devem ligar cada palavra da direita a uma figura da esquerda. O she, com a figurinha que quer dizer ela. O I, com a figurinha que quer dizer eu. You, com a figurinha que quer dizer você. E he, com a figurinha que quer dizer ele. Vamos continuar cantando Hello, Goodbye?